Início de corda, violino, virado. A nota mínima que você dá é 9,5. É o mínimo que você pode dar, porque estão... Bem suave, bem legal. Bota isso. Ainda tem que gravar isso. Águas, dores e feridas. E pra existir a tudo que na vida eu passei. O Senhor me dá a mão, atende a minha oração. É só louvar e confiar. Lá, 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 lá. Virada, e tá? Antes da virada, um clique. Restaura-me, Senhor, dessa minha teimosia, da tarará, da serpa lá, eita, foi uma coisa. Restaura-me, Senhor, dessa minha teimosia, das palavras que eu feri, das ações que eu não devia. Restaura-me, Senhor, das sequelas. Mesmo assim, teus anjos nunca me faltaram. Sinto sempre tua presença, meu Senhor, nos momentos de alegria e de dor. Tua palavra é o que me tem fortalecido, tua lei tem me salvado dos perigos. E é por isso que me apresso a obedecer. Meu Senhor, sabedoria, para que eu possa agir conforme o teu querer e não tentar fazer o que